16 anos, menina de 16 anos, já tinha uma carta de motorista para dirigir um caminhão para trabalhar com essa carta de motorista. Na verdade, a pena de morte existe no Brasil. Institucionalizado, e vocês viram os números. Sob o argumento de que a pena de morte intimida e, com isso, previne a violência. Ora, se ela intimidasse e prevenisse a violência, nós não teríamos que ter cuidado com a violência no Brasil. Porque o assassinar tantas pessoas, nós não teríamos que prevenir a violência no Brasil. Mas a verdade é que uma pessoa comete um crime, essa pessoa não avalia as consequências do crime que ele comete. E nem avalia a figura criminal e a pena que são estabelecidas para esse fato. Não há nenhuma correspondência entre o crime definido na lei penal, a pena imposta na lei penal e o fato praticado pela pessoa. Uma pesquisa recente que se fez nos Estados Unidos mostrou que na costa oeste dos Estados Unidos, onde a sociedade é mais rica e onde existe uma divisão de renda mais equitativa, os crimes violentos são em menor número dos que aqueles cometidos na costa leste, que é mais pobre, onde a divisão de renda não é suficiente, e que recebe a costa leste, né, um grande fluxo migratório de pessoas do terceiro mundo, que não são preparadas para a tensão da vida nas grandes cidades. Então, penas duras. Agora se fala no Congresso, num projeto que se veste a prisão perpétua. Penas duras, pena de morte, não resolvem o problema da intimidação. Existe um exemplo muito recente, muito claro disso. A Constituição previu os chamados crimes hediondos, né, que foram depois definidos como o roubo, o sequestro e o estupro seguido de morte. Eles foram definidos há um pouco mais de um ano. E as penas para esses crimes são altíssimas, pena mínima de 20 anos. E para esses crimes não existe livramento constitucional. Ele é uma vez preso, tem que cumprir a pena inteira. Muito bem. O que aconteceu de um ano para cá? Esses crimes diminuíram ou aumentaram? Pelo menos a mídia eletrônica diz que aumentaram. Então, qual é o sentido de nós termos seguimos esse desvario histérico, né, de penas mais duras, de penas mais elevadas, e que podem se concretizar até a imposição da pena de morte. Na verdade, nos países em que existe a pena de morte, a criminalidade violenta aumenta. Vejam bem, nos Estados Unidos, em 1983, apurou-se que 9, quase 10 pessoas em 100 mil habitantes praticavam crimes violentos, não obstante a pena de morte. Isso, tendo em consideração que há 10 anos antes, em 1973, esse índice era de 4,7 por 100 mil habitantes. Quer dizer, em 10 anos, praticamente dobrou o número de crimes violentos, não obstante a imposição da pena de morte. Enquanto que na Inglaterra, após a imposição da pena de morte, esse número passou a de 1,1 por 100 mil habitantes. E um outro dado, ainda na Inglaterra, quando a pena de morte era executada em público, o julgamento era público, a praça pública, de 250 interrogados, 170 confessaram haver assistido a uma ou duas execuções capitais. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que a pena de morte ainda não foi executada. E hoje, ela não é executada. É executada no excesso de prisões, 1, 2, 3, 4.
4, 5 segundos. E uma coisa interessante, né, que não se sabe nem porquê, quando se denuncia nos Estados Unidos a execução de uma pessoa condenada à pena de morte, né, aumenta o número de prisioneiros. Na verdade, eu tenho a impressão de que o povo, quando fala de pena de morte, está se encontrando o povo favorável à pena de morte. O povo quer segurança. E ele acha que a segurança está nos quadros da morte, que a segurança está nos piseiros, que a segurança está no linchamento e que a segurança está na pena de morte. Quando, na verdade, se o povo concordar com essa emenda que estabelece a pena de morte, ele está dando a ponta da corda para ser colocado. Porque a pena de morte não vai recair sobre as pessoas que usam colar e gravata. Ela vai recair sobre o povo. Porque é o povo que está na cadeia. É o povo que está nas penitenciárias. Isso ficou muito claro numa reflexão que foi feita num bairro de Rio de São Paulo, chama-se Sapopemba, onde aconteceram alguns fatos que emocionaram a população, e as mulheres de Sapopemba se reuniram e se perguntaram se essa violência não seria um passo se se estabelecesse a pena de morte. E elas fizeram uma reflexão durante cerca de dois meses sobre essa questão da pena de morte. Chamaram pessoas para ser ouvidas, depoimento, então, e chegaram à conclusão de que a pena de morte era contra o povo. Ela seria mais um instrumento, né, nas mãos do Estado para a opressão e a repressão do povo. E uma outra coisa, a pena de morte é irrevogável. Uma vez ela imposta, ainda que se tenha depois a certeza de que a pessoa que foi executada não foi o autor de fato pela qual ela foi condenada, não há retorno. Isso acontece, porque a justiça humana é falha. Acontece nos Estados Unidos o número de pessoas mortas nos Estados Unidos, executadas, e depois se comprovou que eram inocentes, é muito grande. Aqui no Brasil, né, no tempo do Império, um brasileiro chamado Mota Coqueiro, que foi acusado de um crime de homicídio, foi executado. E depois, logo depois, se comprovou que ele era inocente. E a partir daí, o imperador Dom Pedro II proibiu a aplicação da pena de morte no Brasil. Nós tivemos uma pena de morte depois da estabelecida no sistema militar, no regime da ditadura militar, né, e a Constituição de 88 ou muito. Agora, existe uma emenda que propõe um plebiscito para o restabelecimento da pena de morte, sob o argumento de que o povo tem que ser consultado sobre os problemas que interessam ao povo. Esse é um argumento falacioso, do meu ponto de vista, de má fé. Porque nem tudo, né, tem que ser objeto de decisão das assembleias populares. Existem direitos fundamentais das pessoas que não podem ser resolvidos pelas maiorias, que são sempre ocasionais. Né? Então nós estamos estabelecendo a ditadura das maiorias. Né? Direito à vida, direito à dignidade, direitos fundamentais da pessoa. O direito de ir à escola, o direito de ter saúde, o direito de nascer, o direito de viver, não pode ser objeto de decisões, né, de um conjunto de pessoas. Eu gostaria de lembrar que há 2 mil anos atrás se fez um princípio. E qual foi o resultado desse princípio? A condenação de Cristo e a absolvição de Barrabás. Posto que lá, né, o medo de assumir uma decisão, jogou essa decisão em cima do povo, né, lavando as mãos, e o povo decidiu, né, exatamente pela morte de Cristo. Por quê? Porque as populações, né, manipuladas, né, as populações humilhadas, as populações, né, carentes, né,
estão nunca em condições de opinar sobre o direito fundamental das pessoas. E o que vai acontecer no Brasil, se essa emenda for aprovada no Congresso Nacional, né, a nossa população não está em condições de opinar sobre o direito fundamental de uma pessoa, que é o direito à vida. E depois, a própria Constituição proíbe que esses direitos possam ser objeto de deliberação pelo próprio Congresso. Existe um artigo na Constituição que diz que nenhuma emenda à Constituição pode ser objeto de deliberação se ela atentar, vejam bem, atentar contra os direitos e garantias individuais estabelecidas na Constituição. Ora, a Constituição estabelece no seu artigo, na cabeça do artigo, a vida como o direito fundamental, que é lógico, porque é da vida que decorre todos os outros direitos. O próprio direito decorre da vida das pessoas. Então, como é que nós vamos aprovar uma emenda, né, que infringe de frente uma norma que na nossa Constituição é uma norma que não pode ser mexida? É o que se chama de direito constitucional, uma norma pétrea. Essa norma não pode ser mexida. Só através de uma nova constituinte é que nós podemos modificar esses direitos individuais e garantidos que foram estabelecidos na Constituição e que são uma conquista popular da maior importância. Nenhuma modificação da Constituição através de membros pode mexer no capítulo dos direitos e garantias individuais. Isso é sagrado, não pode mexer. Então, trava-se hoje no Congresso uma batalha a respeito dessa questão. Se pode ou não se pode abolir direitos e garantias individuais. Se passar de pode, essa Constituição já foi desfeita. Então, nós temos que nos mobilizar para que essa emenda não passe no Congresso. Ela está hoje sob exame da Comissão de Constituição e Justiça. Ela não pode sequer passar pela Comissão de Constituição e Justiça. Ela tem que ser derrubada na Comissão de Constituição e Justiça. Porque se for para o plenário, corre o risco de ser aprovada sob esse argumento demagógico, sobre o qual as pessoas se escondem, dizendo que são contrárias à pena de morte, mas que são favoráveis ao plebiscito, sendo que as pesquisas mostram que o povo é favorável à pena de morte. Então é uma maneira de se esconder atrás do miombo, né, jogando a responsabilidade, né, de uma decisão de tal porte, né, ao povo, né, e não é uma decisão devemos dar ao povo. Porque não é nenhuma decisão que os congressistas possam tomar. Então, como é que nós vamos entregar uma decisão que nós não podemos tomar? É o caso do ponto de lá. Nós vamos querer lavar a mão e o povo decide. Fugindo da representação que nos foi entregue, né, e das responsabilidades que são inerentes a essa representação. Eu pararia por aqui, né, e queria me congratular com a Ordem dos Advogados, com a Pastoral e com os trabalhadores, né, com a realização desse evento. Porque, na verdade, né, aqueles que são pela vida têm muito poucos canais para, não só argumentar ou para transmitir informações. Esses canais estão ocupados por aqueles que querem a violência. Vejam, ainda há poucos dias, o Amaral Neto, o deputado Amaral Neto, que é o autor dessa emenda, lançou um livro, né, que ele diz que é um livro relativo, mas não é. É um livro relativo.
quando que aqueles que são da Bíblia, né? A própria igreja, a ordem dos advogados, quais são os instrumentos que a ordem dos advogados e a igreja tem para argumentar pela vida, para mostrar o que é a violência no país, né? O que está por trás dessa questão da pena de morte e quais são os canais que nós temos. São esses canais. Quer dizer, nós confiamos em que vocês concordarem com aquilo que se expôs aqui, sejam cada um mero nessa cadeia que se procura construir pela vida. Muito obrigado. Com relação aos crimes de ontem, por exemplo, também colocou,
são eles. Porque hoje eles querem ouvir o povo, que eles sempre expressaram durante o tipo de militar. Então, acho que há um entrosamento, né, das atitudes, né, da escola de guerra, da eliminação das crianças e dos jovens, e do projeto Amaral. Todos eles, o objetivo, o quê? O objetivo é a intimidação da sociedade brasileira para o estabelecimento da lei e da ordem. Nada mais que isso. Eu acho que esse projeto do Amaral, por exemplo, não é um projeto para a realização do presidente. Ele não faz uma pergunta simples, como devia ser feito no município. Sim ou não? Apenas de ordem. Ele faz uma pergunta de conteúdo emocional, direcionando a resposta. Mas, por isso que eu digo, não é um plebiscito, é um estelionato plebiscitário. Por quê? Ele diz, pena de morte para os crimes de roubo, sequestro, né? e estupro seguido de morte. Os dois primeiros são crimes patrimoniais, apenas. O segundo contra a liberdade sexual. Tem um conteúdo emocional e principalmente e através desse conteúdo emocional, ele chama a resposta. Então, poderia, quando muito falar, não de plebiscito, mas de referendo. Mas aí, o referendo tem que reparar na proibição que existe na Constituição de se fazer uma emenda constitucional através da participação popular. Porque a participação popular tem limites traçados na Constituição e não vão além da proposta de lei ordinária e fundamentais. Então, não podia ser referendo por esse motivo. Não pode ser plebiscito, né, porque atinge os direitos fundamentais. Será? Como seria o procedimento em relação a elas, uma vez que, por exemplo, elas saem da penitenciária e voltam a matar, né? Sendo assim, eu acho que liberar aquelas pessoas que estão dentro desse quadro, qual seria então o procedimento? Olha, veja bem, né? As pessoas às vezes são recuperadas. Elas passam a ser irrecuperáveis na medida em que elas são submetidas à violência e à confissão das pessoas. Então, se o Estado corrompe, o Estado é responsável por essa corrupção. E ele tem que arcar com o ônus dessa corrupção. O Estado deveria proporcionar meios para que as pessoas que cometem crimes possam voltar à vida em sociedade. Não proporciona, pelo contrário. Ele acrescenta, né, as pessoas possam ser violentas, mais violência e mais corrupção. E, na verdade, essa questão de outros se falar são muito reincidentes, porque o Estado faz os muito reincidentes. Então o Estado tem que arcar com o ônus da muito reincidência. Quer dizer, o Estado somos nós. Nós temos que arcar com o ônus de uma organização defeituosa do Estado, que é construído por nós. Então, se você tem hoje um delinquente que possa ser considerado recuperado, não é por esse fato que ele volta à sociedade. Ele volta por deficiência do tratamento que foi submetido, né? E da maneira pela qual os presos são devolvidos hoje ao convívio da sociedade, sem um mínimo de condições de convivência na sociedade. Então, não é matando essas pessoas que não vão resolver o problema. Porque você tem que ter as causas. Eu acho que a solução está na solução das causas e não no ataque à consequência.
pode ser tratado de acordo com o estatuto da criança e do adolescente. Né? Mas ele não pode ser tratado nos termos do Código Penal, não pode sofrer uma condenação criminal. Então, o problema é de tratamento, não é de punição. Né? Então, ele não é advogado. Né? Se faz um procedimento administrativo, né, para verificar, né, como ele pode ou não ser tratado, e provavelmente ele vai voltar para casa. Agora, isso é o passo para esse procedimento da responsabilidade criminal daqueles que não tem nada a ver com direção de direito de cargo de passeio, que é o povo. Apenas a diminuição da idade para dirigir beneficia o privilegiado e vai piorar a situação daqueles que não são privilegiados, que não tem nada a ver com os problemas de casa do mundo. Esse é apenas um argumento para você chegar a fixar a idade de responsabilidade penal e prescrição. Apenas. Esse é um comentário. Evidentemente, eu tive que conter com uma séria inibição, porque quem sou eu ao lado de dois campeões dos direitos humanos, né? O padre Agostinho e o doutor Érico. Então, começo a sentir aqui uma necessidade de poder nos comentar. Em primeiro lugar, para